You say you like me, you say you want me, but to be honest, I don't believe you. You say you see me, you care about me, but to be honest, I just don't see through. I've learned to take every word with a grain of salt. I'm sorry, but that's the way it is. It's not my fault. Actions don't line up with words. When I expect a call, I give in first. I ask for truth and get a lie. So if I don't trust. Oi, oi, gente, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Se você não me conhece, meu nome é Melanie. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, bem-vinda. E o vídeo de hoje é um recebidinho maravilhoso, gigante. Olha só o tamanho dessa caixa. E eu vou abrir aqui com vocês porque eu tô esperando. Falei assim, eu vou esperar pra gravar o vídeo, guardar a ansiedade aqui e abrir com vocês durante o vídeo. Então bora lá. Bom, então aqui já tem um papelzinho protegendo os produtos. Vem uma penazinha, que bonitinha. Bom, e na caixa vem essas bolinhas aqui enfeitando, olha só. Que coisinha bonitinha. E agora vamos para os produtinhos. Começando por essas duas cadernetas aqui. Tem a lateral com a folha rosé. Olha que show. Tem esses detalhezinhos aqui. Olha só, rosé também. E tem a fitinha também. Esqueci de mostrar aqui a fitinha. Aqui temos uma caixinha da Faber-Castell. Uou, olha só isso. Tá tudo em outra língua, mas aqui vocês conseguem ver as cores que tem. Gente, olha só que charme. Isso, meu pai. Que linda. Abrindo. Uou. Essa partezinha aqui, ela solta. Como vocês podem ver aqui, ó. Pra fazer a mistura das cores, depois você lava. E está tudo certo novamente. Olha só as cores que tem. Dá pra brincar? Muito. Tem um pincel aqui também, pra você colocar água e fazer as misturebas. A esponjinha pra você usar. E tem todas essas cores aqui. Temos também esse caderninho aqui, fofíssimo. Ele é pequitinho, olha só, de arame. Eu não sei vocês, mas eu amo esses caderninhos simples, porque dá pra você decorar da sua forma, sabe? Então, assim, gosto muito. Vamos abrir aqui. Olha isso. Adorei. Eu vou usar esse caderninho aqui pra anotar coisas de casa. Tipo, de limpeza, sabe? Eu tava doida querendo fazer um caderninho desse. Que nem aqueles que eu tenho de oração, de receita. Então eu sou a doida dos caderninhos. Vou fazer esse aqui pra coisas de casa, tipo como limpar tapete, como limpar sofá, essas coisas. E aquelas dicas que a gente acha, sabe, no YouTube. Então, isso salva muito. E tem a cordinha aqui. Deixa eu tentar tirar. A cordinha pra você colocar no caderno. E as folhas são quadriculadas. Aqui temos uma cartela de adesivo, talvez. Não sei exatamente o que é, vamos ver. É carimbo, talvez? Acho que é carimbo, meu povo. Daí você passa a tinta aqui e puff no papel. Aqui temos outro carimbo, olha só, com os meses do ano. E aqui outra maquinazinha. Aqui temos os dois modelos. Adesivos. Olha só que bonitinho. Um monte. Eu vou usar eles no meu caderninho de receita. Adorei. Comidinhas. Mais comidinha. Olha só. Que bonitinho esse aqui. Temos washi tape aqui também. Essa primeira aqui, vamos abrir com vocês pra vocês verem direitinho a estampa.
estrela. A segunda. Que linda. É um tanto de casinha com pisca-pisca. E a última. Nessa caixinha aqui, vamos ver o que tem. De colocar washi tape. Assim, vou colocar algumas washi tapes aqui, mostrar pra vocês como é que fica. Temos mais um kitzinho de washi tape aqui. Olha só, esse aqui de coraçãozinho e patinha de cachorro. Olha que coisinha mais fofa. Que gracinha. Esse aqui. Vou colocar ele aqui também. Bom, gente, eu esqueci de um pequeno detalhe. Tem que colocar as washi tapes com a pontinha dela pra cá, entendeu? Em sequência. Então eu vou arrumar aqui e eu mostro pra vocês. Prontinho, coloquei do lado certo. Agora vamos pegar uma aqui. Olha só, que gracinha. Fica com essa pontinha assim, ó. Super enfeita. Daí você coloca. Bom, agora temos dois estojos. O primeiro é esse aqui, dessa marca aqui. Azulzinho. Aqui tem um fechozinho com o nome da marca. E aqui temos outro fecho também com o nome da marca. Vamos abrir aqui. Tem a salsinha aqui também pra segurar. Olha só. Tem aqui as entradinhas pra você colocar a caneta. Aqui temos um bolsinho de telinha. Aqui a divisória que dá para o bolso principal, que é esse aqui no caso. Olha só. Aqui temos também outros dois bolsinhos para você colocar materiais, borracha, apontador ou washi tape também, que dá para você colocar nesse bolsinho. O próximo estojo é esse aqui, tá cheio de bolinha. Aqui temos também um chaveirinho com a marca, o nome da marca. Vamos abrir aqui e ver como é que é. Temos um bolsinho de tela aqui, outro de tela, uma divisória, espuminha. Daí você abre. Entendi. Então ele fica assim, ó. Se você quiser diminuir novamente, você faz isso aqui. Caso queira usar ele grandinho, faça isso. Aqui no cantinho está cheio de mimosinhos. Olha só que fofura. Tem também um pirulito, sorvete, picolé. E aqui temos um donuts. Aqui no cantinho temos um kitzinho de caneta. A ponta é 0.4, bem fininha. E vem com essas cores aqui. Olha só. Tem a bancadinha pra você colocar. Que chique. Cada vez inovando essas canetas. Vamos ver. Vou pegar uma aqui aleatória e mostrar a cor pra vocês. Ela é bem, bem fina. Aqui temos outro kitzinho de caneta, olha só. E aí tem essas cores aqui. Vou pegar uma aqui e mostrar pra vocês. Ponta. Aqui temos mais adesivos, olha só. Esse aqui parece roupinhas. Que gracinha. Olha só que fofura. Um coelhinho, uma bolsa, short, calça, óculos. Uma blusa, boia, florzita, blusinha, bolsa, biquíni, acho que um biquíni, perfume, chapéu, tem muita coisinha bonitinha, ó. Bom, e aqui temos também alguns outros
presentinhos. Olha só. Eu acho que ficaria uma gracinha nesse estojo. Uma câmerazinha. Perfume. E uma redezinha de Wi-Fi. Gracinha. Olha só, gente, como que ficou a bolsinha. Ficou uma gracinha. E com a câmerazinha, o perfume. Aqui o rostinho. Eu tirei um plásticozinho que tinha, por isso que agora eles estão com uma corzinha assim mais destacante, sabe? Olha só, ficou bem bonitinha. Adorei. Agora vamos ver o resto dos produtinhos. Olha só, temos 4 canetas aqui, avulso. Vou mostrar a ponta de cada uma delas pra vocês. Essa rosinha aqui é dessa marca aqui. É uma caneta pincel. E temos a marca dela. A ponta dela é 0.5. Vou deixar pra vocês aqui o nome da marca. E olha só o detalhezinho rosa aqui. Bem bonitinha essa. A próxima é essa aqui. É a mesma, só que na cor preta. E a última é essa aqui. Ponta 005. A ponta dela é bem, bem fininha. E por último, temos um bloco aqui de caderno, de folhas, na verdade. Tamanho A4. Quadriculado. Olha só. Tamanho. E aí, as entradas são essas aqui. Você pode usar também para caderno. Então, você compra um caderno determinado, do tamanho que você quiser. No caso, eu vou ter que recortar do tamanho do meu. E usa no seu caderno. Bom, então, esses foram os produtinhos que eu recebi. Eu vou deixar para vocês agora o pen teste, mostrando direitinho a ponta de cada uma das canetas que eu recebi. Os materiais também, quantas canetas cabem aqui, nesse outro estojo aqui bonitinho. E é isso, eu gostei muito do presentinho. Eu vou também deixar um videozinho aqui no final do vídeo ensinando como comprar nessa papelaria. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo. If you go to bed, when can I see you? If I'm not enough, how can I be with you? Cause I'm not your savior, I'm just a man with 1,000 endings. No, just a boy whose favor lacks the heart to last. I'm just a boy with 1,000 endings. I'm just a boy with 1,000 endings. Feels like 10,000 nights since I will have seen you. I'd say I moved on, but I still think of you even more, even more. Cause I'm not one to dwell on you, cut you off for my own. I'm not your savior, I'm just a man with 1,000 endings. No, just a boy whose favor lacks the heart to last. I'm just a boy with 1,000 endings. And you're just a girl who will just forget me. I'm not sure how to feel anymore. Getting out of bed lately seems like a chore. And every time I love, I swear my heart's still sore. I can't go on like this no more. I don't wanna let go, but a worry I may have. Wish that I could redo and give my life another chance. Cause I'm afraid I may have lost something I can't get back. And I'm searching, I've always been searching. Wanna be myself, but I know I can't. I like playing, hoping I don't land. All this
this pain, instead of cry, I laugh. No heart, no pulse, think I'm cold and fag. Ever since birth, I've been a one-man band. Never talk in front of me, guess they love my back. I just been chilling, posting and counting my stack. Baby, come over, make me forget my past. I don't wanna complain, and I don't wanna change. My heart is broke, losing hope. My life is a game that I'm losing. Trying to learn to love myself is so confusing. Everybody that I know just wants to use me, and I know myself. Okay. Lately I ain't feeling like myself, no. Shawty broke my heart and that shit hurt like hell. Now I've been reminiscing just to see where I felt. I've been so lost and my words won't form. Don't know if I can go on anymore. Getting out of bed feels like a chore, yeah. Fuck it, I ain't gonna sing no more. I've been trying to write about my feelings on a page, but I don't think it's working cause I'm writing every day. All my homies try to tell me that I'm faking all the pain, but they don't even know me or the words that I'ma say. So I think I'll be giving in, call me inconsiderate. Yeah, I'ma disappear with no evidence. Sorry, I'm a pessimist, don't know what a lesson is. When I attempt to learn, I just forget and try I'm to guess again. Sure, yeah. How to feel anymore. Seems like every time I write, I swear my words won't form and suffocate on tights that were easy before. I can't go on like this no more, no more, no. Won't talk again.
take it. Were you faking just to see I'm not right? I don't need you sympathy. When I told you I loved you before, you just took it out. Say you miss me one more time, 'cause I can't get you off my mind, and my heart can't take the fall. I know that you're sorry, but I'm scared. If we mess it up, I swear